Galera, beleza? Aqui é o Ítalo e hoje estou aqui para mais um vídeo de Pokémon GO. Não vai lançar hoje. Eu sei, mas eu vou lá mandar muita mensagem aqui porque ainda não chegou ninguém, né? Se você chegou aí, parabéns. Vamos aqui mandar muita vez. Beleza, mandei, galera. Galera, mano, hoje eu vim falar sobre o jogo Pokémon GO, né, galera? Falar, não vou jogar. Então, galera, vamos aqui esperar o jogo, né? Vamos aqui esperar o jogo lançar, não. Então vamos aqui, né? Então bora aqui, né? Vamos ler os comentários, né, galera? Salve, Crash of Italo, tudo sobre Crash of Clans e Crash Royale. Salve aí, mano. Sai de... Galera! Pera aí. Vamos, galera, eu vou... Ah, é Crash. É, dia sai dia 31, galera. 31. Sai dia 31, mano. Dia 31, tá, o vídeo tá, ó. Tá, vai sair o jogo, pelo menos, aqui, né? E, mano, galera, eu tô muito feliz. Por quê, galera? Porque o jogo sai dia 31, ó. Tá pertinho, velho. Hoje é dia 26. Amanhã é 27, depois de amanhã é 28, depois de 28 é 29, depois de 29 é 30, depois de 30 é 31. Aí o jogo fala, velho. Lançou, né, galera? Vou mandar aqui, ó. Galera, hoje eu vou rimar. Eu vou rimar primeiramente do Pokémon, né? Bora ver o que os caras vão mandar, né? Manda aí a coisa pra eu rimar. Pode ser Pokémon, pode ser qualquer coisa. Pokémon, sério? Porque eu falei, né? Vai. Pokémon GO no Brasil. Eu quero jogar Pokémon GO. Ah. Pokémon GO vai lançar dia 31. E eu tô feliz por isso que isso... Não, eu não sei rimar. E, mano, tô muito feliz, velho. Eu
vontade é que tivesse todas as instalações prontas, não fosse mais para testar, mas a dificuldade de essa prova desse tamanho, acabou de não conseguir testar. Galera, eu vou entrar aqui no MMO Server Statute, vai que o jogo não lança dia 31, mas lança hoje, né? A gente não sabe que dia que vai lançar, mas os rumores estão dizendo que é dia 31, né, galera? Ainda tá com esse ponto de exclamação, não lembro. Dá que eu... Minhas férias... Dá uma lapada no chão. Dá uma lapada no chão. Ô, ô. É seu fone. Depois a gente joga um jogo, galera. Tô falando, galera. Depois a gente vai jogar um jogo, né, galera? Dá uma lapada no chão. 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 E galera, então vamos aqui esperar o jogo não. Eu não tô muito confiante que vai lançar hoje. Essa semana vai ser só o domingo. Dá uma lapada. Mano, olha o clique do meu mouse. Rapidão, deixa eu colocar aqui. Não, aqui. Dá uma lapada no chão. Dá uma lapada no chão. Dá uma lapada no chão. O ministro de Padilha terminou ainda dizendo que o presidente Michel Temer determinou que sejam feitos todos os esforços para que a Olimpíada do Rio seja um grande sucesso. Bom, todos nós esperamos, né? Estamos desde já torcendo para que a Olimpíada seja boa, né? Muito obrigado, relatando vamos aqui. Dá uma lapada no chão. Deixa eu ficar, já tô aqui. Beleza.
Alô? Alô, mano. Entra nesse link aqui, velho. É só entrar no link. Ué, mas não tá aparecendo aqui. Compartilha a tela. Ah, beleza. Tá entrando. Avisa a mais a tela. Não clica em nada. Fecha ela, porque você tem dois abertos. Eita, pera. Ah, tenta entrar pelo Google. Você tá pelo Mozilla. Não, entra no Google Chrome. Tá dando chão. Beleza. Entra no link. Ué? Não é. Peraí. Uhum. Você sabe o endereço do seu e-mail? Vou te mandar uma coisa, você entra. Ué, velho, mas olha aqui, ó. Eu vou criar uma nova live, beleza, galera? Então eu já volto.